Foi o presidente espanhol para o gajo do México. Não, foi o presidente do México para o presidente da Espanha. Porque quando atacadas, para o Juan Carlos. Não, não quase. Para o Juan Carlos está doentinho. Porque quando atacadas, disse o presidente, hein? Da Junta. Da México para o presidente da Espanha. Porque quando atacadas. Não acho que está isso. Então diz lá. Está fixe. Eu não sei como é que foi, mas está assim, fixe. Eu estou... Em frente ao público de tudo e milhões assistindo por televisão, porque não atacava-se. Vira-se o outro, ficou chateado durante dois anos. Normalmente está acreditado. O Homem da Santos disse. Até ficou chateado também. O Homem da Santos. Já vi umas t-shirts disso, por acaso. Do Homem da Santos. Do Homem da Santos. O Homem da Santos mora ali ao pé da Dona Lina. Ali uma o Homem casa... da Santos disse-me assim, estava lá a fazer e há, assim. E há uma casa, Homem da Santos. É uma casa da Santos ali no, no Palmeiras. Ele foi presidente da Assembleia da República. Mas não tem batata frita. E eu estava lá a fazer jardim e vir-me para ele. Lá. Tem rosas? Ou será o Almeida Santos? Pode dizer porque é que o presidente da Venezuela disse isso para o outro presidente da Espanha? Não era o do México. Não é do México. Ah, sabe que eles dão-se muito bem. Não é do México. Não era o do México. Foi do México para a Venezuela. Ah. Então não era para as Espanha, foi espanhol, como é que é espanhol? Era do México para a Espanha. Dois presidentes um para o outro. Então, mas não era para a Espanha. Até eu, da Venezuela para a Espanha. Porque não te calas. E o que é que o presidente... Então, mas espera aí, não era do México. O presidente da Assembleia da República. O Homem da Santos disse-me assim, sabes o que é que eles disseram? Foi do México, à Venezuela, a passar por Portugal. Então sempre bem, vão comer juntos, dizem isto para a população verde, para sentirem bem. Está bom, está bom. Foram dois presidentes um para o outro. Mas de onde para quem? O venezuelano e o mexicano. Não, não era o espanhol. O presidente, o Homem espanhol. De Santos, foi o presidente da Assembleia da República. Santos. Já foi. O Homem de Santos. Nós fazemos jardim. Depois. Nós não, eu. Mas tem rosas? Pá, só se for no banho da mulher. Isso já não sei. Ele tem mulher. O Homem de Santos. O Homem da Santos deve ter a mulher, já ir lá com a Santos. O Homem da Santos tem uma data de mulheres. Quando vai para a Santos? Quando vai para a Santos? Não, quando vão fazer o jardim para receber ao fim do mês.